esse bruxismo estava desgastando demais. Se a gente olhar pela linha incisal, né, que era por baixo aqui do dente, a gente consegue ver até a camada de dentina já exposta. Então, que é a segunda camada. Primeiro vem esmalte, que é o tecido de fora, e depois vem a dentina. Então, esse paciente, por baixo, ali onde ele rangia, já estava aparecendo até a dentina. Então, a resina serve também para uma proteção, porque claro que ele vai desgastar a resina ao longo dos anos, mas pelo menos é material e não é mais o dente dele. Porque se deixar dessa forma, vai desgastando cada vez mais,